pegar. Bom, hoje eu estou em Carandaí, no restaurante do Clemente, né? Vamos filmar a plaquinha do Clemente aqui para ficar bacana. Restaurante do Clemente. Hoje eu passei aqui pela segunda vez. Eu achei uma frase muito interessante sobre o meu trabalho, que é o meu jabá, aonde que eu vou levando para o Brasil. Ô Clemente, eu queria que você desse aqui, o nome de... Quanto tempo você é de Carandaí? Quanto tempo você tem Carandaí? 35. Como é que chama o seu restaurante? Restaurante do Clemente. Restaurante Clemente. Para o mundo inteiro, esse é meu jabá do... Como é que é o nome do nosso amigo? Marcos. O Marcos fez o vídeo rapidinho. Ô Clemente, para provar para o Brasil inteiro, eu sou de Poté, Minas Gerais. Você sabe onde é que fica Poté? Não, nunca ouvi falar. Poté fica no Vale do Mucuri, na divisa do estado de Minas, quase com Bahia, e pega um pouquinho ali com o Espírito Santo. Por que que eu parei? Ô Clemente, qual foi a frase quando eu joguei uma plaquinha que não deu certo? O que é que você falou para mim? Eu disse que não tinha aparecido. Você jogou Sim. outra. Certo. E o que que aconteceu? Qual foi o interessante que você observou? Aí você falou que tinha 2 anos tinha passado aqui, Sim. mas nós estávamos sentados num lugar aqui na porta aqui do bar. Aí você disse que o ano passado deu certo, É, foi? ano passado Eu deu joguei certo. uma placa sem pretensão esse ano, nós estamos em 2016, 2015, opa, 2015, 2015. que acho que é 2016. Eu passei por volta das 8 horas. Aí o Isso. Clemente falou, tenta de novo que Dá certo. o ano passado deu certo. Esse ano deu certo Deu também. certo também. É o restaurante do Clemente, mais uma vez, telefone 32-3361-168. Vini Carandaí, vem conhecer o restaurante do Clemente. Qual que é a melhor referência para chegar no seu restaurante, Clemente? Qualquer pessoa conhece a gente. E o que é que tem de melhor no restaurante do Clemente? Pizza. Pizza? Aí tá vendo? Chegou em Carandaí, venha conhecer o bar do Clemente, o restaurante. O bar Restaurante toda pizza. esquina tem. Restaurante só o do Clemente. Pode fechar no meio.